crianças, sou eu, Mickey Mouse. Então, vocês querem entrar na minha casa? Então, tá legal. Vamos lá. Ah, eu já ia me esquecendo. Para fazer a casa aparecer, nós temos que dizer as palavras mágicas. Misca, musca, Mickey Mouse. Repitam comigo. Misca, musca, Mickey Mouse. Chamada! Donald! Olá. Margarida! Aqui! Pateta! Aqui! Pluto! Minnie! Mickey! Vem aqui! É a casa do Mickey! Pode entrar, vai começar! Se cai só! No shoulder, but everybody wants to lean on me. I guess I'm the hero.